Então, nós estamos aqui hoje com a presença da deputada estadual eleita, com domicílio eleitoral em Indatuba, Clarice Ganem. Bom dia, dona Clarice. Bom dia a todos. Dona Clarice, para quem ainda não conhece a senhora, fala um pouco da história da senhora, a formação, história da senhora aí para as pessoas conhecerem. Bom, acho que todos sabem, né? Eu sou mãe do deputado Bruno Ganem, estadual, agora eleito deputado federal. Eu comecei, assim, na política junto com o Bruno, né? Desde 2007, quando ele foi eleito a primeira vez como vereador. Sempre apoiando e sempre trabalhando com ele nos bastidores, né? Nas campanhas, sempre colaborei, sempre ajudei. E agora ele chegou no começo do ano passado e me convidou para ser candidata a deputada estadual. A princípio eu fiquei um pouco assim receosa, né? Mas aí, não, vamos lá. Vamos encarar e acabei aceitando e felizmente deu certo. A senhora ficou surpresa com a votação, com a eleição ou já estava... Olha, eu acho que os indaiatubanos ficaram mais surpresos do que eu pelo seguinte: eu não fiz campanha em Indaiatuba, né? Nós somos um grupo e o Ricardo França, né, também eleito agora, fez a gente dividiu, né? Ele fez campanha em Indaiatuba, na capital, e eu fiz no interior, todo o interior e no litoral. Então aqui poucas pessoas sabiam que eu era candidata. Então, acho que foi uma surpresa. Eu tinha confiança de ser eleita, né? Porque a gente fez um trabalho bastante árduo já há algum tempo, né? Eu participava de resgates com o Bruno, com o grupo. E também, as minhas bandeiras são a causa animal e o autismo, né? Então, a gente fez abaixo-assinados pro autismo. Já entregamos, inclusive, antes de começar a campanha, para a Secretária Estadual de Educação e para o Secretário Municipal da Capital, solicitando centros de tratamento do TEA, né, em todo o estado e na capital. Então, quer dizer, o trabalho já vem vindo de faz tempo, né, antes de começar a campanha. Então, pode concluir. Então, quer dizer, o trabalho já... bem-vindo tal, então eu tinha confiança, sim, a gente tinha muitos contatos, né, e óbvio, né, que às vezes dava aquela insegurança, será que vai dar certo, sua, a minha primeira vez, né, mas acho que o trabalho foi bem feito, a gente conseguiu, né, o Ricardo pegou a segunda cadeira do Podemos e eu peguei a terceira, de quatro cadeiras, e o Bruno foi eleito na segunda cadeira para Brasília, né, para federal. A Clarice Ganem teve 59.342 votos, então eleita aí pelo Podemos para o próximo mandato de 2023, 24, 25 e 26. Como está a expectativa para esse mandato de 4 anos aí que começa agora em 2023? Olha, a expectativa é de muito trabalho, porque essas causas são causas assim muito difíceis, né? E é óbvio que não, eu não vou trabalhar só nessas causas. O Podemos Mulher já me procurou, né? A Marta Pinheiro, que é a presidente nacional do Podemos Mulher. A Renata Abreu, que é presidente nacional do Podemos. E a gente já alinhou de trabalhar também pela causa contra a violência à mulher. Que é uma causa também muito difícil. Então são causas difíceis, mas eu estou bastante disposta, com bastante vontade de trabalhar, de trazer benefícios, não só para Indaiatuba, né, que eu moro aqui já há 30 anos quase, mas para todas as cidades do estado, através de emendas, através de projetos de lei, tudo que a gente possa fazer para melhorar a vida das pessoas, nós vamos fazer. E você, por não ter assim, uma experiência muito vasta politicamente, o que, que você... você acha que vai ser de dificuldade maior para você quando você assumir? Olha, eu conheço mais, como eu falei, nos bastidores com o Bruno, acompanho o trabalho dele há muito tempo, né? E eu e o Ricardo França queremos continuar o trabalho dele na LESP, principalmente na causa animal, né? O Ricardo também da causa animal. Então, vai ter muita dificuldade sim, porque a gente sabe que lá na LESP tem a grande maioria são homens, né? Então, eu sou a única mulher do Podemos eleita para a LESP. Elas estão contando comigo, tá? Caramba, então, legal. Vou sim ter dificuldades. Não vai ser fácil, não.
Mas a gente vai trabalhar. A senhora já sabe quantas mulheres foram eleitas? Eu não fiz essa... Olha, eu não tenho esse número. Mas não deve ser... Geralmente não são muitas, né? Infelizmente. Não, não. É uma grande minoria. Uma grande minoria. E as pessoas me falam, né? Você precisa ter voz lá dentro, porque as mulheres não têm muita voz. A gente tá numa época assim que, poxa, né? Direitos e deveres iguais, né? Então nós vamos lutar, sim. Vamos lutar. E se Deus quiser, vai dar tudo certo. Nós vamos conseguir. É, isso daí, pelo século XXI, e a mulher é tratada, a gente já trouxe esse tema aqui na Rádio Jornal várias vezes, a mulher tem salário menor, tem violência doméstica, enfim, tem uma série de coisas que acontecem, lamentavelmente, em pleno século XXI, né, deputada? Exatamente. Então a gente precisa brigar muito, né? Exatamente, é necessário aí defender os interesses de todos, né? E das mulheres que são sempre prejudicadas, a maioria das vezes prejudicadas aí. Deputada, tem algum projeto que o deputado Bruno não conseguiu executar, que a senhora pretende dar sequência, desarquivar, enfim, ter aquele procedimento interno? Olha, tem projetos deles que estavam em andamento, tá? Tem um agora que essa semana nós estivemos em Campinas, no The Inter, né? Com o doutor Ventura, que é diretor, né, do The Inter. Já fazem 2 anos que o Bruno estava trabalhando, pedindo, solicitando por uma delegacia de proteção animal, né? Reativação de uma delegacia. E ele conseguiu agora uma portaria, né? Nós estivemos lá com ele essa semana, já está começando a funcionar. Já tem algumas ONGs parceiras, já tem alguns veterinários voluntários para a gente poder trabalhar melhor nessa questão da causa animal. Porque às vezes a gente consegue resgatar um animal, levar a pessoa junto com a polícia presa, mas as leis não são tão rígidas, né? São muito frágeis ainda, e a pessoa fica lá 2 dias no máximo e acaba sendo solta. E às vezes não consegue, pega um animal e não tem para onde levar, né? Então agora isso daí é uma boa notícia, né, para a nossa região, que é para todas as cidades aqui da região, né? Essa delegacia em Campinas. Em Campinas, mas é um piloto, tá? Já eles pretendem, né? Nós pretendemos já colocar isso em várias cidades, tá? Para diminuir essa dificuldade que temos, né, em acolher os animais e a punir os criminosos, né? Porque são criminosos, né? Que maltratam o animal. E segundo pesquisas, né, com a teoria do link, né, que o Bruno costuma dizer, quem maltrata um animal, maltrata a mulher, maltrata a criança, maltrata o idoso, sabe? Então ele não é, não tem aquele bonzinho, né? Ah, ele só maltrata animal e só. Não, ele tem história. Então a gente precisa procurar por leis mais rígidas quanto a isso. E com relação ao autismo, a senhora tem algum já um projeto em mente que a senhora pretende executar e implantar, né? Porque não depende... A execução é do governador, sim, não é do deputado. A gente vai ter que contar com parcerias, né? Porque esses abaixo-assinados, a gente entregou já com mais de 120 mil assinaturas, solicitando esses centros, né, de tratamento multidisciplinar, né? Que tenha fono, que tenha psicólogo, psiquiatra, psicopedagogo. E uma coisa muito importante, precisa ter o diagnóstico. O SUS não dá conta hoje do diagnóstico. E às vezes a criança, os pais conseguem diagnosticar e descobrir se a criança é autista realmente depois de muito tempo. Porque se demora aí muito tempo, anos, para conseguir um diagnóstico, né? Para quem tem convênio, às vezes consegue um pouco mais fácil, mas para quem não tem, é muito triste isso. E esses centros têm que buscar tudo isso, tá? E além dos centros, a gente também pediu nos abaixo-assinados para que fossem feitas capacitações para funcionários das escolas estaduais em todo o estado, tá? Porque os professores, eles não são treinados na faculdade para lidar com crianças com autismo. Então, quando acontece, né, que eles têm alguns alunos autistas, eles não sabem exatamente como agir. E eles são vítimas também, né, da desinformação. Então, a gente pediu, né, e ela até se prontificou na época em fazer essa capacitação para que professores, funcionários, monitores pudessem estar assim preparados para cuidar da criança autista. Porque é uma grande reclamação das pessoas, dos pais que a gente tem contato, que a criança autista vai para a escola, meia hora depois já chamam, vem buscar teu filho. Deu problema, sabe? E não pode ser assim. E eles também não querem separar os filhos. Ah, vamos colocar numa escola que tenha só autista? Não. Eles querem que as crianças convivam com crianças ditas normais, né? E também a educação das crianças
ditas normais, a aprender sempre a respeitar o autista, porque ele precisa de muito amor e muito respeito. E isso está difícil hoje em dia, sabe? É muito. A criança, ela, por si, ela é pura, ela não tem aquela maldade, mas por ver, às vezes, exemplos de adultos, ela acaba fazendo bullying. E a criança sofre, né? Uma criança autista, ela se vê diferente. Isso não pode ser assim. Tem que ter muito respeito. Tá? Então é isso que... Essa capacitação tem que servir para isso, né? Para orientar as pessoas, não só nas escolas, mas a sociedade em geral. Os autistas têm prioridades, assim como tem várias prioridades, né? Com idosos, cadeirantes, deficientes físicos em geral. Mas quando chega na hora, acabam esquecendo essa prioridade. Não sei se vocês já souberam de casos, né? De uma... Por exemplo, um menino de 9 anos, se não me engano, no aeroporto, ele tinha autismo. A mãe chegou para uma funcionária e falou, olha, ele tem prioridade, ele tem autismo, ele não pode esperar. Ela não soube como agir, foi lá para dentro. O menino se jogou no chão, teve um surto, quebrou os dentes, sabe? Então, quem se responsabiliza por isso? Sabe, esse é só um exemplo, porque em filas eles não podem esperar, eles não têm essa noção, né, do que é esperar numa fila, do que está acontecendo. Então, a sociedade em geral precisa respeitar isso, precisa entender, precisa se informar, tá? Para que isso não continue acontecendo. Perfeito. Alguma pergunta, Thales? E você, como vai trabalhar nessas duas frentes? Dependendo do seu mandato, você pode abrir outras frentes de trabalho também? Sim. Não sei se eu falei no início, né, que o pessoal da Podemos Mulher já me consultou e eu coloquei a violência contra a mulher como uma terceira bandeira, tá? Que infelizmente acontece muito hoje em dia, com todo esclarecimento, com mídias sociais, tudo, né, ainda acontece muita violência contra a mulher. E a mulher, quando ela é maltratada em casa, às vezes ela não reclama, ela não denuncia. Alguém vê e fala, nossa, você está com o olho roxo. Ah, eu caí, eu bati na porta, sabe? Porque ela tem medo. Porque se ela for denunciar, ela tem medo dela ser pior ainda, tá? Ele é, não, se você denunciar, eu te mato, sabe? Isso acontece. E não pode, ela tem que denunciar. Só que às vezes ela não tem recursos para sobreviver sozinha, vai sair de casa com os filhos. E aí? Então ela vai aguentando. E isso tem que ser, acho que a sociedade como um todo tem que ficar de olho muito aberto sobre isso. Perfeito. 11 horas e 16 minutos, estamos conversando com a deputada eleita Clarice Ganem, que está aqui conosco hoje. Nós entrevistamos todos os deputados eleitos por Indaiatuba, com domicílio eleitoral em Indaiatuba. Deputada, a senhora que já participou de outras campanhas do Bruno, o que a senhora sentiu de mais dificuldade nessa campanha desse ano? Não só da senhora, mas do Bruno e também do outro que estava próximo da senhora, do Ricardo. Bom, teve muita concorrência, né? Mas a gente trabalhou bastante, a gente fez várias frentes, né? Nas mídias sociais, no corpo a corpo, a gente viajou, eu principalmente, né, para várias cidades, né? Para conversar com as pessoas. E isso vai continuar, tá? Porque a gente não é porque foi eleito que agora esquece, não, pronto, agora já estou eleito, vou lá sentar na minha cadeirinha. Não é isso, né? Quem conhece o trabalho do Bruno sabe que ele vai para Farol, continua indo desde sempre, né? Ele não parou e eu pretendo seguir essa mesma linha, pretendo continuar o trabalho dele, tá? Então, as dificuldades foram muitas, né? Muito trabalho, nós acabamos de sair de uma pandemia, né? Então, estava muito difícil mesmo. Mas a gente não teve medo, não. A gente foi em frente, trabalhou e felizmente deu certo, né? Maravilha. Mais uma pergunta, Thales? Clarice, você como cidadã, como que você enxerga a política hoje? Olha, complicado, né? Eu vou até te contar uma história. Quando o Bruno, a primeira vez, falou que queria se candidatar a vereador, e eu e meu falecido marido, você é doido, imagina, né? Onde já se viu? Aí nós começamos a perceber que se a gente que está enxergando de uma maneira diferente da velha política não fizer nada, vai continuar sempre igual. Então nós temos que mudar. E nós temos um grupo bem disposto a fazer isso, a mudar a política, porque a política é uma coisa muito boa, muito bonita, desde que bem trabalhada. Né? Aquela política antiga, né, dos...
que todo mundo fala, né? Ah, não gosto de política. Por que que não gosto de política? Porque tem corrupção, tem muita coisa errada, tem aquele que chega lá e depois, ah, já fui eleito mesmo, então fica tranquilo, não quer mais saber, sabe? A gente tá aqui, a gente tá pelo povo, por todas as causas, não? Não é só as minhas bandeirinhas que eu tô apontando agora, mas tem todas as causas, saúde, segurança, educação, todas. Então todos nós, sabe, temos que trabalhar nisso. Aqui na cidade nós conseguimos eleger, né, 5 deputados, 2 federais e 3 estaduais. E eu espero que a gente consiga ter uma política assim de boa vizinhança, vamos dizer assim, porque nós 5 temos que trabalhar, não só por Indaiatuba, mas por todas as cidades do estado. Então eu acho que tem que mudar isso, né? A política tem que ser mudada, e quanto mais pessoas enxergarem isso e entrarem para a política com essa ideia, né, com esse objetivo, acho que a coisa tem que melhorar, sim. Tenho fé que vai melhorar. Deputada, vou fazer a mesma pergunta que eu fiz para os outros 4 deputados eleitos. 2024, a dona Clarice vem candidata a deputada, vem candidata a prefeita? Eu acho que não, a princípio não. Acho que eu vou continuar como deputada mesmo. Maravilha. Mais alguma pergunta, Thales? Não. Clarice, vou pedir para a senhora agradecer aí os votos que a senhora teve, os mais de 59 mil votos que a senhora teve. Hoje a Rádio Jornal ela vai de Americana até Jundiaí, de Sorocaba até Jaguariúna. Então aproveitar esse espaço para a senhora agradecer os eleitores que confiaram na senhora, na nossa região. Sim, eu só tenho a agradecer a confiança que depositaram em mim, depositaram no Bruno também, no Ricardo, né? Que eu tive votos no estado todo, ainda não tenho esses números assim por cidade, mas teve pessoas que trabalharam ajudando, né, na nossa campanha. Eu só tenho a agradecer e dizer a essas pessoas que pode contar comigo para o que precisar, né, comigo lá na Lespe, que eu vou procurar responder sim, sabe, e dar esse retorno para as pessoas. Eu sou muito agradecida por isso. Obrigada a todos pelo voto de confiança. Aí conversamos com a deputada eleita por Indaiatuba, com domicílio eleitoral em Indaiatuba, Clarice Ganem, deputada estadual. Deputada, boa sorte lá na Assembleia, que tudo dê certo, a senhora tendo um excelente desempenho lá, quem ganha é Indaiatuba. Muito obrigada, agradeço pela confiança de todos e estou à disposição.